deixa eu falar pra você da Ótica Dois Rios. Fecha, Josemar. Mãe Zefinha tá mandando fechar, Josemar. Chega cá, Josemar. Tô falando pra você da Ótica Dois Rios. Se seu problema tá sendo à vista, a Ótica Dois Rios, ela tá vendendo a prazo, parcelado. Tá voltando às aulas da criançada aí. Volta às aulas também na Ótica Dois Rios, tá? Parcelando, ó. A dica que eu trago pra você agora é a seguinte. Vai voltar às aulas do seu filho agora, não é isso? E ele assistiu ano passado aula remota, aula de através de tablet, forçou a visão. Eu tenho certeza que ele pode estar precisando de um novo exame. Leva seu filho, marca agora aqui. Você, seu filho, entre em contato com a Ótica Dois Rios agora. As 10 primeiras pessoas que falarem agora, através dos telefones que estão aí, 987-84-7710 e 987-84-6486. Nesses dois telefones aqui, tá? Fala com a dona Zefinha na Ótica Dois Rios e não vai pagar pelo exame e nem vai pagar pela armação. Vai lá você e seu filho, faz os dois já, pacote geral, pacote completo. Não paga pela armação e não paga pelo exame. Vai pagar só a lente parcelada em 12 vezes. Quer saber onde? Na Ótica Dois Rios, na Avenida Pedro II, 147, em frente à Antiga Energisa. Antes do Mercado Central um pouquinho, você vai encontrar a Ótica Dois Rios com atendimento Dona Zefinha. A loja 1, são duas lojas em frente à Antiga Energisa. Esse contato aqui, ó, que eu passo é o Dona Zefinha e esse contato aqui é o de Maria. Apenas as 10 primeiras pessoas vão fazer exame sem custo, tá? De graça o exame e também a armação de graça. Paga apenas a lente. Procura a Ótica Dois Rios, as 10 primeiras pessoas. Por que ali só 10 e não 11? Só cabe 10 encaixar no horário lá para o atendimento do exame de vista, por conta disso, viu? Falei da Ótica Dois Rios. Deixa eu ir com o povo aqui, com a gente aqui. Quem tá com a gente no Instagram, interagindo com a gente na postagem de hoje, no arroba...